baixou. Isto leva-nos à questão da corrupção, da democracia e da máfia e da questão do poder dos bancos e dos principais grupos financeiros no governo. É engraçado porque é que a máfia nasceu na Sicília e porque é que a máfia e porque é que na Grécia ninguém paga impostos. Reparemos bem, o que é que estes dois países têm em comum? Não é o facto de serem mediterrâneos. É que durante séculos, têm isso em comum, evidentemente, mas ambos estes países, durante séculos, aliás, no caso da Grécia, milénios, foram governados por potências estrangeiras. A Grécia Antiga foi governada primeiro pelo Império Romano, depois pelo Império Bizantino, depois pelo Império Otomano, depois em 1840 instalou-se uma dinastia alemã, a alemã dinamarquesa, que governou até aos anos 60, depois vieram a ditadura dos generais, isto é, há 2000 anos que os governos, até à implantação da democracia, quando a queda da ditadura dos coronéis na Grécia, os gregos nunca serviam no seu governo. Os governantes eram sempre outros. Pagar impostos era pagar dinheiro a pessoas que não os representavam. E o mesmo na Sicília. A Sicília foi governada por romanos, por normandos, por árabes, pelos bourbons espanhóis, pelos bourbons ingleses, e depois, finalmente, pelos italianos, pelos saboias, que eram piemonteses, que nem sequer se sentiam mais franceses do que italianos. Durante toda a sua história, os governantes eram estrangeiros e ninguém se identificava com eles, e, portanto, criou-se a máfia, que era um grupo de resistentes contra o governo. Era um Estado dentro do Estado. É engraçado porque aqueles guardas presidenciais que há em frente ao palácio do governo grego, com aqueles pompons que vocês conhecem, o nome deles acho que são os qualquer coisa como cleptócratas. E porquê? Porque os cleptos eram os guerrilheiros que combatiam os ocupantes muçulmanos, que eram os bandoleiros que iam assaltar os otomanos, os governantes otomanos. Portanto, na prática, eles agora orgulham-se de ser governados pelos herdeiros dos cleptócratas. Mas no cleptócratas no bom sentido, em que a máfia é boa. E na Sicília as pessoas também mais depressa durante muito tempo se identificaram com a máfia do que com o Estado. O que se passa agora em Portugal é que a corrupção estendeu-se a um tal ponto que as pessoas já não se reveem no governo. E que quando as pessoas já não se reveem no governo, o Estado passa a ser um filão que é preciso assaltar antes que outros o façam em nosso lugar, antes que essa espécie de entidade destenha que se apossou dele. Portanto, combater a corrupção é também defender a democracia, porque senão ninguém se identifica com aqueles governantes e a partir daí entramos numa espécie de guerra civil larval onde ninguém confia em rigorosamente ninguém.